Por você, Hospital Auxiliadora. 105 anos de cuidado com a vida. RCN Notícias. Saúde, polícia, economia, política, educação, prestação de serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. Olá, bom dia, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao RCN Notícias. Hoje é segunda-feira, dia 27 de maio, o RCN Notícias está no ar e traz agora os seguintes destaques. Frio chega a Mato Grosso do Sul e Três Lagoas deve registrar 10 graus nesta semana. O PSDB realiza encontro regional em Três Lagoas. O projeto ajuda crianças e adolescentes a escolher uma profissão. Inscrições para o Enem começam nesta segunda-feira. Bebê de 6 meses está entre as 27 mortes por gripe tipo A em Mato Grosso do Sul. Vamos agora com os destaques da nossa equipe. Eu começo agora com o destaque do Israel Espíndola. Bom dia, Israel. Bom dia para você que acompanha o RCN Notícias desta segunda-feira. Vamos falar do trailer odontológico que percorre as escolas municipais, levando saúde bucal para as crianças. Combinado, Israel. Vamos agora com o destaque do Sidney Cardoso. Bom dia, Sidney. Olá, bom dia para você que acompanha o RCN Notícias. Os professores da UFMS de Três Lagoas e todo o estado seguem em greve. Já já eu trago todos os detalhes sobre esse assunto. Tá certo, Sidney. Quem chega com seu destaque agora é o Emerson William. Bom dia, Emerson. Olá, bom dia para você que está acompanhando a RCN Notícias. Três Lagoas tem o terceiro melhor índice de alfabetização no estado de Mato Grosso do Sul. Em instantes, você confere uma reportagem completa sobre este assunto. Vamos agora com o destaque do Alfredo Neto. Bom dia, Alfredo. Olá, bom dia, Ana. Bom dia a todos. Daqui a pouco vamos falar de violência doméstica e também de homicídio. Mais um final de semana sangrento em Três Lagoas, Ana. Tá certo, Alfredo. Já já toda a nossa equipe participando, trazendo informações no RCN Notícias desta segunda-feira, 6 horas e 36 minutos agora, 6h36. E agora nós vamos conferir a previsão do tempo. Vamos saber como fica o tempo para esta segunda-feira em Três Lagoas e em toda a região. A semana inicia com alta probabilidade de chuva para a região leste de Mato Grosso do Sul. Nesta segunda-feira, a previsão aponta frio e céu nublado. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 14 graus e a máxima poderá chegar a 25. Em Paranaíba, a mínima é de 19 e a temperatura máxima de 29. Aparecida do Taboado registra temperatura mínima de 18 graus e máxima de 28. Inocência tem mínima de 14 e a máxima de 23 graus. Em Água Clara, a temperatura mínima é de 16 e a máxima deverá ser de 24. Olha, Ana, neste momento aqui em Três Lagoas, primeiramente, bom dia para você, bom né, dia. Ana? Bom dia para nossa audiência. Olha, nesse momento, nesse frio de bater queixo, estamos com 17 graus, ou seja, nem está tão frio assim. Há quem goste de colocar ali o ar-condicionado torando na madrugada, então está acostumado com temperaturas mais frias, inclusive durante a madrugada no seu confortável ar-condicionado. Então, nesse momento, estamos com 17 graus, a temperatura deve se elevar ao longo do dia, Ana. Mas nesse momento está gostoso, está nublado. Tá feio o clima, não parece Três Lagoas? Não parece, se não fosse ali os nossos monumentos para você que acompanha pela TV Ceará. Exatamente, né? O tempo mudou desde sexta-feira aqui em Mato Grosso do Sul, com a chegada da frente fria. Desde sábado, domingo, houve uma queda na temperatura. Ontem fez friozinho de manhã, hoje não foi diferente, mínima, né, de 17 graus nesta manhã aqui em Três Lagoas. Ao longo do dia os termômetros sobem um pouco, mas, gente, vem mais frio por aí, viu? O frio só está começando em Mato Grosso do Sul, porque para esta semana nós vamos ter os termômetros bem mais baixos, temperaturas bem mais baixas, podendo registrar até 10 graus. Agora pela manhã, Alfredo Neto mostrando imagens do tempo para gente, para quem está pela TVC e pelas redes sociais,
Para quem está pela Cultura FM, a gente vai narrando como que está o tempo aqui em Três Lagoas. Amanheceu nublado, uma neblininha já nesta manhã, caindo bem fininha. É, a gente já percebe, né? Aquela garoinha. Então, você vai sair de casa, gente, se agasalhe. Pode levar uma blusa de frio, uma jaqueta, tá? Porque a previsão é de frio para esta segunda-feira aqui em Três Lagoas. Uma temperatura gostosa, na verdade, né? Agora, tem muita gente que gosta do calor. Só que, se comparado àquele calorão que estava fazendo, a temperatura está bem mais agradável. Bom para quem pode ficar em casa, embaixo das cobertas, do edredom. Mas para quem não pode, vai sair para trabalhar, gente, pode levar, viu, o casaquinho, porque a previsão é de frio para esta segunda-feira. E não só para esta segunda-feira, gente, olha só. Os três lagoenses podem se preparar, porque esta semana nós vamos ter mais frios, inclusive, gente, a mínima prevista para esta semana pode chegar até 10 graus. O repórter Sidney Cardoso, ele preparou uma reportagem para a gente falando sobre a chegada do frio a Mato Grosso do Sul. Vamos acompanhar. Depois de dias de muito calor e estiagem, Mato Grosso do Sul volta a registrar chuvas e queda na temperatura. Quem mora em Três Lagoas já começou a sentir as mudanças dessa frente fria. A tendência é que nos próximos dias haja variação de umidade e muita nebulosidade na região. A auxiliar de cozinha Mara Camargo adorou essa notícia e conta que com o clima friozinho é bem melhor para realizar diversas atividades no dia a dia. Gosto do frio, porque a gente só pode tomar um banhozinho cedo, você não vai suar, você pode passar uma maquiagem, você tá leve. Agora no calor, rapidinho você já tá suando, a maquiagem já tá... E você vai ficar tranquila, não vai ter aquele suorzinho, né? Pode dançar um baile e não vai ter problema. O vendedor Mauro Augusto também comemora a chegada do frio em Três Lagoas e conta que o frio não inibe as pessoas de irem às compras. Tava muito quente, né? Graças a Deus tá vindo aí esse clima mais ameno. Inclusive aqui para as vendas aqui no varejo vai ser muito bom, né? A gente tem aquecedor para vender lá na loja. E começando também a exposição, né? O pessoal gosta bastante, tá colocando bota, tá colocando essas roupas aí de frio. A alerta é que as pessoas preparem seus agasalhos, porque o frio deve se intensificar em Três Lagoas a partir dessa segunda-feira. Entre terça e quarta, os termômetros devem registrar 10 graus. Nessa semana, todo o estado tem previsão de forte frio. A explicação é um ciclone no Rio Grande do Sul e zona de baixa pressão no Paraguai, que vão causar mudanças no estado. Essa frente fria entrou de sul a sudoeste do estado, gerando chuvas, como explica o meteorologista Vinícius Spelling. Porque no dia 27 de maio, na região sul do estado, na região sul do Brasil, vai se formar uma nova frente fria. Então essa frente fria ela passa muito rápida sobre o Rio Grande do Sul e Santa Catarina, vai para o oceano, entre os dias 27 e 28. Só que ela reforça um novo pulso de ar frio em direção ao Mato Grosso do Sul. E nos dias 28 e 29 de maio, a gente espera então ter as menores temperaturas mínimas do ano, né, associadas também a essa intensa frente fria. Segundo a previsão meteorológica, os termômetros voltam a subir a partir de quarta-feira, mas sem aquele calorão que estava fazendo, como destaca o meteorologista. Então essa frente fria ela vai atuar em todo o Mato Grosso do Sul, né, dando um alívio para as altas temperaturas e o tempo seco que a população vinha sentindo e sofrendo isso ao longo dos últimos dias. Então essa chuva com esse frio acaba trazendo um alívio, né, para a população, mas que também temos que destacar, né, que vai ser um frio intenso e também temos alguns cuidados que a gente sempre se preocupa, né, com essas ondas de frio, principalmente com as pessoas mais necessitadas. O prognóstico informa que em maio a chuva em Três Lagoas ficou abaixo do esperado, que era 60 milímetros para o mês. A primeira chuva neste mês ocorreu na última sexta-feira, que foi abaixo de 0,5 milímetro, a menos significativa da região. É, tá aí então, né, gente? Mudança no tempo para esta semana, entre amanhã e quarta-feira, entre terça e quarta-feira, gente, vamos registrar aí, vamos ter uma temperatura de 10 graus aqui em Três Lagoas. Então, se prepara, se você acha que hoje está friozinho, não. Amanhã e quarta-feira vai ser bem mais fria, a madrugada. Só que a partir de quarta-tarde, os termômetros voltam a se elevar, na quinta-feira a temperatura volta a subir aqui em Mato Grosso do Sul. A partir de agora é assim, né, gente? Vai se aproximando o inverno, até demorou para vir essa primeira onda de frio aqui a Mato Grosso do Sul. Geralmente já começa em abril a chegada do frio. E esse ano o abril foi quente, né? De muito calor.
Agora, o que chama atenção também são as chuvas, né? Poucas chuvas nesse mês de maio. É, choveu, a primeira chuva foi sexta-feira, aquela chuvinha de manhã, e agora esse final de semana, né? Ontem a chuvinha ajudou bastante, isso alivia um pouco essa poeira, muitas pessoas gripadas, com problemas respiratórios, por conta dessa mudança no tempo. O tempo mudou e você já viu, né? Com calor e frio, agora ainda bem que veio essa chuvinha para trazer um pouco de alívio para a população. Então, preparem-se os casacos, porque entre amanhã e quarta-feira, frio de 10 graus aqui na cidade. 6h44 agora, 6h44. Vamos agora de informações do setor policial. Vamos ao vivo com o Alfredo Neto, porque o final de semana foi violento em Três Lagoas. Infelizmente, mais um homicídio registrado aqui na cidade. Alfredo, bom dia para você. Olá, bom dia, Ana. Bom dia, Fernando. Bom dia a todos que nos acompanham. Mais um final de semana com morte, Ana. Dessa vez, a vítima foi um morador do bairro São Jorge, que foi morto, executado com aproximadamente 7 disparos de arma de fogo. A vítima, identificada como Dreyson Maciel Barrios, que tinha 43 anos, estava dentro da residência dele na noite de sábado, quando duas pessoas chegaram no local e uma terceira ficou do lado de fora dando cobertura, arrombaram a porta, perguntaram por o nome de uma pessoa e dispararam contra a vítima por várias vezes. Vítima essa que foi alvejada com disparos de arma de fogo no tórax, na virilha, no, nas mãos e também na cabeça. O Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU, e a Polícia Militar foram chamados, mas nada pôde ser feito já que a vítima estava em óbito. O local foi isolado e após o trabalho da Polícia Militar ali de levantamento de informações, informações de um possível suspeito foi repassado e a Força Tática foi até o local onde esse possível autor do disparo estaria. No local não foi encontrado esse suspeito e o caso foi registrado na DEPAC como morte, homicídio qualificado a ser esclarecido. A polícia se viu por meio do SIG, Setor de Investigações Gerais, com o delegado Ricardo Cabanha e também com o delegado Marcílio, que está à frente ali da primeira DP, foram no local aonde conversaram com as pessoas, Ana, que a primeira informação era que com uma motocicleta. Posteriormente, uma pessoa que estava do lado de fora teria avistado que não, seria um carro e três homens. Esses três homens teriam descido, ido até o local, um ficado lá de fora, dando cobertura, enquanto os dois assassinos teriam entrado dentro da casa. Agora, o caso vai ser investigado pela Polícia Civil, que trabalha na tentativa de identificar quem são esses assassinos e a motivação para esse crime ocorrido durante a noite de sábado, ali na rua Benedito Soares da Mota, no bairro São Jorge. Ana. Zé, tá aí, né, Alfredo? Mais um homicídio, então, mais um crime para a Polícia Civil investigar. Ô Alfredo, tem informações desse... Essa vítima, ela já tinha passagens pela polícia? Ana, tinha sim, tinha passagens pela polícia. Tinha algumas fichas ali criminais. E estava, no momento, em liberdade, estava trabalhando, segundo informações ali dos conhecidos da vítima. E a polícia acredita, Ana, que as causas dessa morte tenha sido uma rixa anterior, a qual aí seja uma motivação pessoal, um acerto de contas, uma questão mais pessoal entre a vítima e esse assassino que tirou a vida do Dreyson na noite de sábado, Ana. Lamentável, né, Alfredo? Ainda mais à frente de crianças, enfim. A polícia está aí para investigar, para esclarecer mais esse homicídio aqui em Três Lagoas. Muitos homicídios já registrados neste ano, né, Alfredo? Alguns a polícia já conseguiu elucidar, esclarecer, conforme a gente disse aqui. Tem outros ainda que a polícia segue em investigação e a gente tem certeza que muito em breve a Polícia Civil deve dar uma resposta para mais esse homicídio e para os demais que ainda estão sem autoria, né? É, Ana, alguns ainda está em curso a investigação, a polícia não tem ali algumas informações, outros a polícia já conseguiu esclarecer, elucidar e identificar os autores que após aí passar do período de flagrante
ganham o direito de responder em liberdade, outros foram mandados para o presídio após a justiça autorizar a prisão dos mesmos, ver ali materialidade nas provas. E agora, Ana, a polícia trabalha na tentativa de localizar esses autores desse homicídio, porque de acordo com as informações extraoficiais que eu consegui receber ali, Ana, conversando com o pessoal que estava fazendo o atendimento do caso, há a possibilidade dessas pessoas que participaram dessa morte ter envolvimento em outros homicídios, então não ser aí pessoas boas e infelizmente ter aí já uma vasta ficha criminal e ser necessário a justiça entender que o recolhimento dessas pessoas é essencial para a ordem pública e também para a manutenção da justiça, para que nenhuma outra pessoa tenha a vida ceifada por conta dessas pessoas, Ana. Exatamente. O Alfredo, mas o final de semana também foi marcado por muitos acidentes de trânsito, né? Pois é, né, Fernando? O Alfredo, o final de semana, conforme a gente está falando aqui, foi marcado por muitos acidentes de trânsito, né? O final de semana tivemos aí alguns acidentes de trânsito que chamou a atenção, foram vários. Mas vamos começar por sexta-feira, por volta de 11 horas, quando um idoso que estava em uma motoneta tentou fazer uma conversão à esquerda e não percebeu ali durante a chuva a aproximação de uma moto, uma NXR Bros, que estava com uma grávida pilotando essa moto, e havendo a colisão entre os veículos na rua Antônio Estevão Leal, lá no bairro Paranapungá. Ambas as vítimas tiveram ferimentos, o idoso teve uma fratura em uma das pernas, o corpo de bombeiros precisou socorrer as vítimas e levá-las para o Hospital Auxiliadora. De acordo com as primeiras informações, não havia risco para a gestação dessa mulher, que acabou se envolvendo nesse acidente após ter a frente fechada pelo idoso que tentou fazer a conversão à esquerda. Já na madrugada de domingo, Ana, duas pessoas acabaram se ferindo, entre elas o autor do acidente, após o motorista embriagado colidir em uma moto na rua Egídio Tomé, no bairro JK. Uma motocicleta que estava com um adulto e uma criança acabou sendo colhida e atropelada por um carro. Segundo informações da polícia, o motorista estaria alcoolizado. O motorista esse que estaria numa picape teria batido nessa motocicleta, arrastado a moto por cerca de 20 metros. Pai e filha teriam sofrido várias escoriações. O motociclista, o piloto da moto, acabou sofrendo fratura nos pés e acabou sendo socorrido e levado ao Hospital Auxiliadora. A criança tinha suspeita de fratura, várias escoriações e foi levada para a UPA, aonde passou do domingo para o Hospital Auxiliadora. Já o motorista da picape estava com algumas escoriações e também uma suspeita de fratura, foi levada para o hospital, aonde passou por atendimento médico e ficou em observação, acompanhado de escolta policial devido ao flagrante por estar conduzindo veículo automotor sob efeito de álcool. O caso foi registrado na DEPAC como lesão corporal praticada. Ser investigado pela Polícia Civil, Ana. Tá certo, Alfredo. Infelizmente, muitos acidentes de trânsito registrados aqui em Três Lagoas neste final de semana. Já já o Alfredo Neto volta com mais informações do setor policial. Daqui a pouquinho nós vamos falar de violência doméstica, de apreensão de drogas, enfim, muitas ocorrências registradas neste final de semana aqui em Três Lagoas. 6h52 agora, 6 horas e 52 minutos. Eu quero agradecer a audiência dos nossos internautas interagindo com a gente, nossos ouvintes, telespectadores. Muito obrigado a Maria Tavares pela audiência, a Lúcia Rosa, a Margarida Guimarães, a Selma Carneira. Ela diz bom dia, deseja uma abençoada semana com café, chá e cobertor quentinho para quem pode. Eu sou uma das que não pode. Nem eu, viu, Selma? Não tem jeito, né? Para quem tem que trabalhar cedinho, tem que pular logo cedo. Mas para quem pode, aproveite. O climinha está super agradável para ficar em casa. A Rosana Batista também na audiência. O Elson Santos. O Roberto Oliveira também na audiência. Obrigada, Roberto. Uma ótima semana. A Inês Moraes também na sintonia. Muito obrigada. A Meire Tavares também na audiência. O Michel Souza também na sintonia.
Muito obrigada a todos vocês pela audiência e uma ótima segunda-feira, um excelente início de semana. 6h53, a gente fala agora sobre política, porque lideranças do PSDB de 12 municípios da região da Costa Leste e de Mato Grosso do Sul se reuniram para discutir estratégias eleitorais para as eleições deste ano, viu, gente? Os pré-candidatos do partido já estão se preparando para as eleições deste ano e o repórter Sidney Cardoso, ele participou do evento do PSDB que aconteceu neste final de semana e preparou uma reportagem pra gente contando como foi o encontro do PSDB aqui em Três Lagoas. Acompanhe. Visando as eleições deste ano, a executiva estadual do PSDB realizou neste sábado em Três Lagoas um encontro regional de lideranças e estratégias eleitorais chamado Força Tucana. O evento aconteceu no auditório da Faculdade de AMES e reuniu lideranças tucanas de cidades da Costa Leste para discutir estratégias para as eleições deste ano. Participaram do encontro o professor Fabrício Muser, consultor em marketing político eleitoral, e o governador de Mato Grosso do Sul, Eduardo Riedel, e demais autoridades dos 12 municípios da Costa Leste do estado. O presidente do Diretório Estadual do PSDB, o ex-governador Reinaldo Azambuja, destacou que o PSDB é o partido com o maior número de prefeitos e vereadores em Mato Grosso do Sul. Dos 79 municípios do estado, 51 são administrados por prefeitos tucanos. Além disso, o partido conta ainda com 306 vereadores no estado. Esse encontro que você participa aqui de lideranças é para formação política, formação de bons programas de governo, mostrar a importância das pesquisas para conhecimento das prioridades que o eleitor, o cidadão e a cidadã tem em cada uma das cidades, porque cada cidade tem as suas diferenças, não é o Mato Grosso do Sul, ele é plural. O PSDB defende muito a diversidade, as mulheres, a juventude, os negros, né, que é o tucanafro, que são núcleos de base que a gente faz formação. Fico muito contente, porque nesse eixo aqui de Três Lagoas, nós já estamos com mais de 460 inscritos. Isso mostra o quê do pré-candidato? Preocupação, quer ter conhecimento, quer ouvir essas palestras que vão enriquecer ainda mais para a formação política. O deputado federal Geraldo Rezende também esteve presente no encontro do PSDB e destacou que o objetivo foi ouvir as lideranças do partido na região da Costa Leste do estado, para traçar metas eleitorais. Para discutir estratégia, discutir como abordar o eleitor e discutir, inclusive, os programas de governo que deveremos apresentar para conquistas das administrações municipais nesta região. Temos aqui uma marca muito forte, que é o trabalho em Três Lagoas do prefeito Ângelo Guerreiro. E a feitura desse evento aqui vai impulsionar os tucanos a elaborar e a reproduzir o mesmo tipo de administração exemplar que o prefeito Ângelo Guerreiro fez aqui em Três Lagoas. O prefeito de Três Lagoas, Ângelo Guerreiro, também participou do encontro e falou como está o PSDB na cidade para as eleições deste ano e também da importância da participação dos pré-candidatos na palestra de liderança e estratégias eleitorais. É muito importante essa preparação. E com certeza, todos os pré-candidatos, a partir desse momento, vão sair daqui com nova mentalidade, né, que vão buscar mais informações para poder não sair aí se aventurando e mentindo à população, vendendo o terreno na lua, né, como diz o outro, é para realmente apresentar com muita propriedade. O evento foi de grande sucesso, correspondeu na altura, isso é muito importante. Quem ganha são os nossos, a população, com a preparação de novos ou que seja alguns que vão se reeleger, né, preparado para poder os nossos municípios, o nosso estado desenvolver ainda mais. O presidente da Câmara Municipal e pré-candidato a prefeito de Três Lagoas pelo PSDB, Cassiano Maia, ressaltou a relevância do evento e pontuou sobre a trajetória até a sua candidatura. Hoje um grande seminário de um momento de pré-política que o PSDB vem apresentar para todos os pré-candidatos. Isso é muito importante para que você consiga ter conteúdo e que você consiga realmente propor conhecimento,
propor realmente o que o público precisa. E hoje a gente vê que a gente está no caminho certo, que a gente realmente está com um plano de governo que atende a maioria das demandas da população, pois a gente tem conhecimento de causa, a gente vem vivenciando esse propósito já há muito tempo e a gente vai lá na ponta tentando conhecer as principais necessidades da população. Segundo as lideranças do partido, o PSDB busca também fortalecer a participação feminina na política. A deputada estadual Mara Caseiro destacou que o evento trouxe conhecimento e qualificação para os pré-candidatos. A qualidade, né, de todos que aqui falaram, que puderam usar a fala e trazer para a gente um pouco de qualificação para todos os nossos pré-candidatos do PSDB, seja prefeito, prefeitas, vereadores, vereadoras, vice-prefeitos, vice-prefeitas, enfim, um evento coroado de um sucesso enorme, público recorde, né, Ângelo? E estar aqui em Três Lagoas, ao lado desse grande gestor, um gestor de responsabilidade, demonstrando como que se faz no uso responsável do dinheiro público. É um prazer estar aqui, Guerreiro, e ver um evento tão maravilhoso, trazendo aí conhecimento para todos os nossos pré-candidatos do PSDB. Tá aí então, né, o PSDB realizando esse encontro regional aqui em Três Lagoas, já avisando as eleições deste ano. 7 horas em ponto agora, 7 em ponto, Fernando Moraes tem um recadinho pra gente agora, um recado importante, porque afinal de contas nós estamos no mês da indústria, um setor, um segmento muito importante para a economia do nosso estado, né, Fernando? Pois é, Ana Cristina, e nesse mês tão importante, que é o mês da indústria, nós dedicamos todo um mês para falar da indústria aqui no RCN Notícias, nos nossos telejornais, em toda a programação das emissoras de rádio e televisão, do Grupo RCN de Comunicação, no nosso jornal impresso também, o nosso querido Jornal do Povo. E a indústria de Mato Grosso do Sul, Ana, ela é forte, ela é resiliente e se mantém cada vez mais firme ano após ano. Assim foi até durante a pandemia, garantindo a renda de milhões de famílias sul-mato-grossenses. Agora que tudo isso já passou, agora que novas práticas foram adotadas, agora que a inteligência artificial está aí, tudo isso está sendo utilizado e muito bem utilizado pela indústria de Mato Grosso do Sul. No último dia 25 de maio, nós comemoramos o Dia da Indústria e o movimento feito no MS, ele visa promover e fortalecer esse setor tão importante da nossa economia. O movimento feito no MS é porque acreditar na indústria local é o nosso dever de cidadão, é o nosso dever também como imprensa. Indústria forte, Estado forte. Patrocínio Suzano, nós plantamos o futuro. Uma iniciativa, Ana, do Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. 7 horas e 1 minuto agora, 7:01, nós vamos ao intervalinho. Na sequência, a gente volta com mais informações. Já já voltamos ao vivo com o Alfredo Neto, que tem mais informações pra gente do setor policial. Setor policial que foi bastante movimentado, violento neste final de semana. A gente tem muitas notícias no RCN Notícias desta segunda-feira. Intervalinho, a gente já volta. RCN Notícias. Apoio. Estoque Materiais de Construção. Capitão Olinto Mancini, 3.565. Cicobi Metalcred. Faça mais que uma escolha financeira. Simcart. Tudo por você. Hospital Cidade Ouro. 105 anos de cuidado com a vida. RCN Notícias. Das mães, dos pais, das crianças, dos namorados. Natal, nas datas mais importantes para sua família, o Grupo RCN vai dar presentes especiais para quem é tudo para você. Compre nas empresas participantes, preencha o cupom virtual e concorra. Próximo sorteio é para o Dia dos Namorados e você pode ganhar dia 11 de junho uma viagem para o casal curtir 5 noites em Campos do Jordão e ainda um par de alianças, além de muitos prêmios durante toda a programação. Família é tudo! Mais uma promoção! Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454.
Venha construir com a gente. Você já conhece o Sincard, o cartão de benefícios do servidor municipal que veio para fomentar o comércio local. Com o Sincard, os usuários têm diversos benefícios, sem taxas, sem mensalidades ou anuidades. Até 45 dias para pagar, compras parceladas sem juros e aceito em vários segmentos do comércio. Tudo isso para facilitar a vida do servidor municipal, gerando economia, agilidade e segurança. Sincard, tudo por você. Fale com a Sincard, WhatsApp 998-68-6278. Cartão Auxiliadores do Bem, o cartão de descontos do Hospital Auxiliadora para toda a família. Com ele você conta com a assistência de toda a estrutura do hospital. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações, UTI e parcerias em produtos e serviços. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo WhatsApp 992796422. Cartão Auxiliadores do Bem. Com tecnologias inovadoras e contando sempre com um rigoroso controle de qualidade da produção de seus produtos, a Lages Premix está há mais de 40 anos no mercado de pré-moldados de concreto. E agora conta com toda a linha de blocos estruturais, canaletas e pisos pavers de concreto. Apresentando resistência comprovada, alta produção e capacidade de atendimento de grandes obras industriais, comerciais e residenciais. Solicite seu orçamento. Lages Premix, Avenida Filinto Miller, 2309, fone 3521-3785. Está chegando um momento imperdível para empreendedores de Três Lagoas. Após o sucesso do nosso último evento, estamos de volta com mais um Café com Negócios. Dia 7 de junho, às 7 horas, no Papilom Buffet Centro. Ingressos disponíveis na Influx Escola de Idiomas. Não perca a oportunidade de expandir sua rede de contatos, trocar experiências e fortalecer parcerias estratégicas. Vagas limitadas. Com apoio de Ener 3, JVN Aço, Sebrae e Grandes Lagos. Apresentação Influx Escola de Idiomas e Grupo RCN. Realização Márcio Viegas. Tem bastante café aí. Vai deixar? Bastante? Isso é só uns 3% do café, não é nada. Sabia que 3% do faturamento investidos em propaganda podem garantir o sucesso do seu negócio? Sério? Eu não imaginava. Exato. Não basta apenas ter o melhor produto ou serviço. É preciso investir em comunicação também. É só 3% que pode valer 100. RCN Notícias. Agora são 7 horas e 6 minutos, 7 e 6. Muito bom dia, muito obrigada pela tua audiência, pela tua sintonia. Fique à vontade para interagir com a gente. Facebook do JP News, Facebook da Cultura e da TVC. Tem o nosso WhatsApp também, que é o 3509-7500, 3509-7500. Fique à vontade para mandar o seu bom dia, para comentar os assuntos que estamos abordando. O Fernando Moraes tem um recadinho para a gente agora. Pois é, Ana Cristina, a nossa audiência, nesse momento, é, trabalhando e ouvindo a RCN Notícias, assistindo a RCN Notícias, é, o brasileiro, ele é o especialista no puxadinho, é ou não é? É, então quando você precisar fazer, de repente, aquele cômodo a mais, você pode contar com Estoque Materiais para Construção. Quando você está construindo, reformando, fazendo puxadinho, ou então, Ana, é possível que você, de repente, precise de algum produto mais à sua mão, mais fácil para você trocar. Por exemplo, às vezes a gente chega em casa e aí você vai abrir, vai lavar aquela louça, né, que ficou do dia seguinte. E aí o que acontece? O sifão deu um probleminha no sifão. Então, independente daquele pequeno produto que você precisa para o seu dia a dia, naquela correria do dia a dia, você passa ali, a Estoque tem. Você está construindo, a Estoque tem o menor preço da região. Está reformando? Ah, então você precisa conhecer a Estoque. Vale lembrar que a Estoque Materiais para Construção, Ana, é parceira da promoção Casa dos Sonhos. Então, antes da gente começar a construir, Ana, a gente foi lá na Estoque Materiais para Construção, a gente fez aquele orçamento e a Estoque Materiais para Construção cobriu o orçamento da concorrência. A gente já fechou e fechou bonito com a Estoque Materiais para Construção.
Então a gente tem muito orgulho em dizer que a Estoque Materiais para Construção é parceira, é patrocinadora da Casa dos Sonhos. E se você passar lá na Estoque para comprar aquele pequeno produto ou então para fazer a sua construção ou reforma, você garante os seus cupons virtuais para concorrer à casa dos seus sonhos. Mas aí você fala, mas então peraí, eu vou lá, eu já tenho casa. Não, não necessariamente, Ana. Pode ser que você trabalhe na construção civil, você está trabalhando aí, ralando bastante, curtindo esse friozão e construindo para outra pessoa. De repente você não está construindo para você. Você vai passar por lá na Estoque Materiais para Construção, vai recomendar Estoque Materiais para Construção aí é para o chefe da obra, para o engenheiro, para o dono da obra, e aí você vai preencher o seu cupomzinho virtual e aí essa Casa dos Sonhos pode ser sua. Passa lá na Capitão Olinto Mancini 3565, pertinho do Cristo. Eu disse, eu repito, Ana, Estoque Materiais para Construção. Agora são 7:09, 7:09. Vamos ao vivo novamente com o Alfredo Neto. O Alfredo chega com mais informações para a gente do setor policial. A gente fala agora a respeito de tráfico de drogas. A Polícia Rodoviária Federal de Três Lagoas apreendeu quase 7 quilos de maconha e prendeu um homem novamente por tráfico de drogas na BR-262. Já nós vamos com o Alfredo. Então, daqui a pouquinho, o Alfredo Neto está se posicionando. A gente volta com o Alfredo Neto. Agora sim, melhorou o sinal, tá ok? Vamos lá, então. O Alfredo Neto chega com essas informações para a gente sobre o trabalho da Polícia Rodoviária Federal, porque a PRF apreendeu quase 7 quilos de maconha e prendeu um homem novamente por tráfico de drogas na BR-262, Alfredo. Não estamos conseguindo restabelecer contato com o Alfredo. Já o Alfredo Neto, então, traz mais informações para a gente do setor policial. Agora vamos ver o sinal. Internet não tem ajudado muito aqui em Três Lagoas, não, mas vamos ver se a gente consegue restabelecer contato com o Alfredo. Oi, Alfredo, é com você. Bom, não conseguimos aí contato com o Alfredo. Já o Alfredo volta, então. Vamos verificar o sinal, viu, Alfredo? Já você volta, então, com mais informações do setor policial. 7:10 agora, 7:10. A gente fala agora sobre educação, viu, gente? Porque a alfabetização em Três Lagoas, ela tem conquistado resultados positivos. Dados do IBGE apontam que o município tem o terceiro melhor índice aqui no estado. Apesar disso, especialistas ainda avaliam que a educação alfabetizadora, ela precisa de avanços. Vamos acompanhar a reportagem do Emerson William. O IBGE divulgou recentemente os dados sobre o índice de alfabetização no Brasil. O mapeamento é resultado da coleta realizada pelo Censo no ano de 2022. O estado de Mato Grosso do Sul tem 94% da população alfabetizada e é o sétimo do país com o maior índice no ranking. O município de Três Lagoas está acima da média estadual e tem mais de 96% da população acima de 15 anos alfabetizada. Na faixa etária entre 15 e 34 anos, este índice sobe para 99%. Para a secretária de Educação, Ângela Brito, este é um resultado de investimentos realizados na educação pública durante os 8 anos da gestão atual. A gente fica muito feliz porque o investimento que tem sido feito, principalmente com aqueles que mais precisam, tem reverberado para nós em qualidade de ensino. Né? Vocês terão agora, dia 18 de junho, sai o resultado do SAEB, a gente avançou em relação ao passado, né? A questão da nossa alfabetização também, Três Lagoas vem aí provando que o índice de alfabetização melhorou, nós somos a cidade do Mato Grosso do Sul, a terceira com maior índice de alfabetizados, isso é muito bom, é sinal de que a escola ali na ponta, fundamental, tem feito a diferença. Conforme detalha o plano plurianual, até o ano de 2025, a Prefeitura de Três Lagoas pretende investir R$ 493 milhões de reais no ensino fundamental. Os dados do censo apontam que a população mais velha é a que menos tem acesso à alfabetização no município. A faixa etária acima dos 80 anos é a que corresponde ao menor índice. Apenas 75% estão alfabetizados. Mas estas pessoas ainda podem aprender a ler e escrever
por programas que são ofertados gratuitamente pelo governo do estado, como detalha a coordenadora regional de educação, Marisete Bazé. E nós temos aqueles que já estão na fase adulta, como você falou, que precisa arrumar um emprego e não tem nada. Às vezes sabe até ler e escrever, mas ele não tem a certificação. Então a gente encaminha. Nós temos a Escola Edvard, o EJA e a D, né? E temos também o presencial. E essas pessoas podem estar se procurando. Todos que vieram aqui a gente encaminhou, né? E nós temos aqueles casos que a pessoa não sabe ler nem escrever, né? Nós temos. E aí a gente encontra parceiros para ser professores voluntários, para que essa pessoa possa ser ajudada, a gente escreve ela no EJA, e ele pode ter sua certificação, né? Às vezes numa única vez, ou às vezes parcial, né? A gente tem acompanhado, tem conseguido isso. A educação de jovens e adultos realizada à distância ainda está com vagas abertas. Os interessados podem buscar as escolas Edvardes Correia ou a João Tomes para fazer a inscrição. Para a professora e pesquisadora em alfabetização, Regina Souza, que atua no curso de Pedagogia da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, a UFMS, apesar dos números serem positivos, o processo de alfabetização no Brasil ainda precisa de mais avanços. Porque a alfabetização, vou dizer especificamente do processo de alfabetização. O que é essa alfabetização? Nós passamos por um processo histórico de desenvolvimento cultural. E aprender a escrever é um deles. Aprender a escrever não é natural, ele é cultural, né? Ele vem desse processo que é humano. Só o ser humano sabe ler e escrever. E desse processo, nós precisamos entender que essa alfabetização precisa ser viva, significativa, humanizadora, discursiva e dialógica. E como eu faço isso? Numa alfabetização real. Eu preciso ensinar a ler e escrever a vida real, não a vida fictícia. Ou aquele processo que nós, que eu tive a minha alfabetização lá na década de 70, fazendo ba, be, bi, bo, bu, la, le, li, lo, lu. Hoje, as pesquisas já mostram para a gente já há algum tempo, a década de 80 tivemos Emília Ferreiro, 90 nós viemos com Vygotsky, a gente trabalha, né? Eu trabalho com a perspectiva vygotskiana, que a gente não aprende a ler, a escrever pela letra. Então, eu não aprendo a escrever pelo A, B, C, D, ou B mais A, B, mas eu aprendo a escrever pelo significado. A professora destaca que é necessária uma formação cultural dos professores que atuam na alfabetização das crianças e que essa formação deve passar pela realidade do cotidiano destes alunos para que possam vivenciar um aprendizado que mais condiz com a realidade de cada um. Nós chamamos disso, nós trabalhamos as vivências, né? A situação real do desenvolvimento da criança. Porque é essa situação real que vai mostrar para a criança a necessidade que ela tem. Então, a necessidade que ela tem do registro, porque a escrita nasce na humanidade pela necessidade do homem primitivo em deixar registrado nas cavernas, nas árvores, né? E é a mesma coisa com a criança, ela tem que ter necessidade de registrar. Ela não tem que escrever porque alguém manda, porque isso, quando alguém manda, fica muito cansativo e exaustivo, né? Agora, quando é alguma coisa que ele quer escrever, que ele quer registrar para mostrar, para deixar, para lembrar mais tarde, é essa a função da escrita. Os dados também refletem uma desigualdade no acesso à escrita e leitura. Dos 3% não alfabetizados, a maioria são mulheres, idosos e a população que auto se declara preta no município. Para Regina, o fato se agrava devido a uma falha de investimentos, que gera consequências graves para a estrutura social do país. Uma parcela trabalhadora, né? Uma parcela que tinha que, ele tinha que escolher, ou ele come, ou ele se sustenta, ou ele vai para a escola. E nesse processo, ele teve que escolher trabalhar. Só que mais tarde, o próprio Estado oferece essa oportunidade para ele. Nos últimos anos, a gente teve uma parada no incentivo à educação de jovens e adultos, né? Nós estamos aí sem salas de educação de jovens e adultos. O governo agora, no final do ano passado, ele já organizou
o novo governo, com projetos para educação do campo, porque também se dá lá no campo, essas pessoas mais idosas estão também no campo e que tem um índice bem baixo de escolarização. A quilombola, né, no, nas comunidades quilombolas, são esses espaços onde a escola ela acaba sendo uma segunda opção, porque eles precisam ter a primeira opção, é se sustentar. Agora são 7 horas e 18 minutos, 7h18, ainda falando em educação, em oportunidade, gente, olha que bacana. Ajudar crianças e adolescentes a escolher uma profissão é o objetivo de um programa social aqui de Três Lagoas. O repórter Israel Espíndola, ele conta pra gente como que funciona esse projeto para ajudar essas crianças e os adolescentes. Valendo? 3, 2, 1. Pois é, Ana Cristina, o Comunidade Educa, este programa social que presta serviço de assistência a esses jovens aqui de Três Lagoas, levando conhecimento e preparando eles para o mercado de trabalho. Sobre este assunto eu vou conversar agora com a Franciele Parrilla, ela que é coordenadora deste programa social. Qual que é o objetivo mesmo do Comunidade Educa? Olha, a missão, né, o objetivo principal do Comunidade Educa é transformação da vida de adolescentes e jovens, né, oferecendo para eles um suporte, né, um apoio para a transição que eles estão fazendo, né, alguns deles, ou que vão fazer num futuro próximo, para o mercado de trabalho. Então, esse é o objetivo principal do Comunidade Educa. E hoje, o que está sendo ofertado para esses jovens? No momento, nós temos turmas que estão fazendo cursos de tecnologia da informação, em parceria com a Fundação Bradesco. Eles fazem cursos de empreendedorismo na plataforma do Sebrae. Cursos de capacitação por meio de oficinas que estão sendo ofertadas, né, de marketing digital, que estão sendo ofertadas em parceria com os cursos de jornalismo e de publicidade da AEMES, né, que é o programa Conexão, e uma iniciativa também que se chama Guia dos Sonhos. E o que seria o Guia dos Sonhos? Bom, o nosso propósito, né, lógico, é a formação, a capacitação técnica desses adolescentes e jovens, que é claramente muito importante, mas o Educa, ele quer ir além, né, ele quer ir além, ele quer também trazer experiências, diferentes experiências para esses alunos, que também desenvolvam habilidades, por exemplo, comportamentais, habilidades socioemocionais ou relacionais, né? E o Guia dos Sonhos está dentro desse projeto maior, dessa ideia maior, mais ampla. Nesse momento do Guia dos Sonhos, as pessoas, né, algumas pessoas vêm falar sobre a sua trajetória profissional, né, sobre as suas experiências, para que eles possam, então, inspirar a trajetória desses jovens, né, para que ampliar então a visão dos espaços que eles podem ocupar, né, tanto profissional quanto pessoalmente. Então, assim, são trajetórias inspiradoras que podem guiar os sonhos desses alunos. Quem está nos assistindo e ficou interessado em trazer o filho, até mesmo o jovem que está nos assistindo, quer participar do Comunidade, como ele deve se inscrever? Ele pode se inscrever aqui, né? Pode visitar a gente, né? Todo mundo convidado, serão muito bem-vindos, né? Teremos muita satisfação em receber todo mundo. Ou também pode ser feito online, tá? A gente pode mandar um link de inscrição. Depois, se vocês puderem fornecer, né, o contato da gente, essas inscrições podem ser feitas pela online. Bom, vale ressaltar que esses cursos é no contraturno da aula desses jovens. Exatamente, uma vez por semana, durante 3h30, no contraturno escolar. Tá certo, Fã, obrigado pelas informações. Então tá aí, Ana, esse projeto, né, dessa magnitude. Fica o convite para as pessoas virem aqui conhecer, né, esse projeto social que leva assistência para esses jovens, mostrando aí nessa fase de transição dos estudos para a carreira profissional. Obrigada, Israel, pela tua participação. Olha aí que bacana, viu, gente? 7h22, agora sim, vamos novamente com o Alfredo Neto. O Alfredo chega com mais informações pra gente do setor policial. Alfredo Neto, a gente fala então do trabalho da Polícia Rodoviária Federal. A PRF apreendeu mais drogas da BR-262.
Isso mesmo, Ana. A Polícia Rodoviária Federal fazia fiscalização na noite de ontem ali na BR-262, KM-23, quando abordaram um ônibus que fazia a linha Campo Grande-São Paulo. Durante vistoria no veículo, foi encontrado um homem que estava ali como passageiro, teria saído de Corumbá e já tinha passagens na polícia por tráfico de drogas. Durante a conversa com os policiais da PRF, o mesmo confessou que teria sido preso em 2022, carregando drogas em um ônibus e que levaria o entorpecente para São Paulo, mas que tinha pagado já sua pena, estava em liberdade, estava tranquilo e era um homem renovado. Durante a fiscalização ali, os policiais encontraram debaixo dos bancos aonde esse homem estava, debaixo da poltrona dele, dois tabletes de maconha. Dentro de uma mochila havia mais um tablete. Pesado, a droga deu ali aproximadamente 2,5 kg. O homem então recebeu voz de prisão e no bagageiro, a bagagem dele foi vistoriada, onde os policiais encontraram mais 5 quilos e algumas gramas de maconha, totalizando 7 quilos do entorpecente. O homem recebeu voz de prisão, foi levado para a DEPAC, Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, aonde foi autuado em flagrante e posteriormente levado para o Presídio de Segurança Média de Três Lagoas. Mal ficou aí 2 anos na rua, voltou para a cadeia após cometer novamente o mesmo crime. O homem que, segundo informações repassadas para a Polícia Rodoviária Federal, iria receber um valor no cascalho para levar esse entorpecente até o interior paulista, aonde a intenção dele era receber o dinheiro, mas não, acabou preso novamente pelo mesmo modus operandi criminoso, só que dessa vez em Três Lagoas. Exatamente, Alfredo. Bom trabalho aí da Polícia Rodoviária Federal. Mas, Alfredo, a gente fala agora de violência doméstica. Infelizmente, esses casos não param de acontecer. Infelizmente, mais um caso registrado neste final de semana aqui em Três Lagoas. Isso mesmo, Ana. Tivemos diversos casos de violência doméstica, mas o mais grave que chamou a atenção foi na sexta-feira, onde uma mulher acabou agredida pelo marido, agredida a socos, chutes, pauladas e acabou tendo um corte na cabeça e vários hematomas. A polícia militar foi chamada para comparecer lá no Novo Oeste, no Orestim, aonde essa mulher estaria ensanguentada após ter sido agredida pelo companheiro. A viatura de rádio patrulha foi até o local, conseguiu fazer a detenção do homem. Homem esse que confessou o crime foi levado para a DEPAC, aonde foi autuado em flagrante e já segue preso no Presídio de Segurança Média. A vítima acabou precisando ser levada para a UPA, aonde ela passou por exames médicos e ficou em observação devido às várias lesões que ela acabou recebendo por conta das ações praticadas por conta do companheiro aí que acabou agredindo a mulher nesse final de semana. Infelizmente não foi o único, tivemos outros casos, mas o mais grave que chamou a atenção foi esse, onde a vítima precisou ser hospitalizada após receber aí vários golpes na cabeça e ter alguns cortes no couro cabeludo, né? Lamentável, hein, Alfredo? Lamentável essa situação. Olha que absurdo, gente. A que ponto que chega, né? Violência doméstica. Ô, Alfredo, mas a gente fala agora de furtos, né? Os furtos também não param de acontecer em Três Lagoas. Desta vez, mulheres foram parar na delegacia após furtar produtos em uma loja aqui no centro da cidade. Isso mesmo, Ana. Por volta de 11 horas, a Polícia Militar foi chamada para comparecer na área central, aonde uma loja teria sido invadida por duas mulheres que, fazendo ali que estava analisando os produtos para comprar, acabaram subtraindo algumas peças de roupas e colocando debaixo da blusa. Como é possível ver nas imagens cedidas para quem está nos acompanhando pela TV ou pela live, é possível acompanhar que uma dessas pessoas que estava ali caminhando aproveita o momento que a colega distrai o movimento e percebe se não tem ninguém olhando para que a pessoa presa consiga colocar debaixo das vestes as roupas para poder subtrair. Após fazer a subtração desse produto, as moças aí tentam sair do local, mas são impedidas e a polícia consegue fazer a localização e a detenção das mesmas. Uma das mulheres foi presa por furto qualificado e segue presa no Presídio de Segurança Feminino de Três Lagoas. A outra vai responder em liberdade e vai ter que recorrer à justiça aí para provar
e não teria praticado o crime, apesar das imagens mostrar que a mesma estava ali olhando a colega fazer o ato criminoso e se divertindo, dando risada, enquanto a loja era furtada e a colega subtraía os produtos a qual as ambas imaginavam ter levado sorte em furtar mais uma loja na área central, Ana. Lamentável, né, Alfredo Neto? Enquanto aí os proprietários de loja dando um duro danado para poder manter o seu estabelecimento comercial aberto, gerando empregos, né? A gente sabe o quanto é difícil para manter um comércio aberto, um estabelecimento comercial. E aí vem essas pessoas desocupadas, né? Infelizmente, ao invés de estarem trabalhando, porque emprego tem. Emprego tem de sobra em Três Lagoas. Não, mas preferem furtar, né? Olha aí, gente. Sabendo que tem câmeras hoje, tudo quanto é lugar, né? Tem câmeras, tá filmando. Mesmo que não estivesse, gente. Olha a audácia, enquanto a funcionária tá ali pegando produtos para poder mostrar, trabalhando, cumprindo a sua jornada de trabalho. E aí vem essas pessoas desocupadas e furta, dando prejuízo para os estabelecimentos comerciais. Foram detidas, né, Alfredo? Uma seguiu presa em flagrante por conta de ter sido a agente ativa da situação. Uma que estava ali como, não podemos dizer como comparsa, que ela pode alegar que não sabia do ato criminoso da colega, mas que estava ali olhando a cena e se divertindo, dando risada, vai responder ao processo em liberdade, vai ser investigada se participou de outros furtos com essa que foi detida, mas a que a gente vê nas imagens colocando os produtos dentro da blusa de frio, esta foi presa em flagrante e vai responder aí em regime fechado, caso ela não consiga na audiência de custódia sair e responder em liberdade. Mas até o momento que a gente tinha visto ali o sistema policial, ela teria sido autuada em flagrante pelo crime de furto qualificado, Ana. Lamentável. Obrigada, viu, Alfredo, pela tua participação. 7:30 agora, 7:30, nós vamos ao intervalinho e na sequência a gente volta com mais informações aqui no RCN Notícias desta segunda-feira. RCN Notícias. Apoio, Estoque Materiais de Construção, Capitão Olinto Mancini, 3.565. Cicobi Metalcred, faça mais que uma escolha financeira. Sincart, tudo por você. Hospital Auxiliadora, 105 anos de cuidado com a vida. RCN Notícias. Está chegando um momento imperdível para empreendedores de Três Lagoas. Após o sucesso do nosso último evento, estamos de volta com mais um Café com Negócios. Dia 7 de junho, às 7 horas, no Papilom Buffet Centro. Ingressos disponíveis na Influx Escola de Idiomas. Não perca a oportunidade de expandir sua rede de contatos, trocar experiências e fortalecer parcerias estratégicas. Vagas limitadas. Com apoio de Ener3, JVN Aço, Sebrae e Grandes Lagos. Apresentação Influx Escola de Idiomas e Grupo RCN. Realização Márcio Viegas. Conheça o recibo de depósito cooperativo do Cicobi Metalcred. Investimento com oportunidade única para quem busca segurança e rentabilidade, onde você pode ter retornos de até 115% do CDI. Investindo no RDC, além de ver o seu dinheiro render mais, você também participa da promoção Casa dos Sonhos, concorrendo a uma casa mobiliada. Entre em contato pelo 3521-0789 ou visite a agência na rua Doutor Munir Tomé, 764. Para saber mais, Cicobi Metalcred é mais que uma escolha financeira. A indústria de Mato Grosso do Sul é resiliente e se mantém cada vez mais firme a cada ano que passa, garantindo a renda de milhões de famílias sul-mato-grossenses. No dia 25 de maio, comemoramos o Dia da Indústria e o movimento feito no MS visa promover e fortalecer esse setor tão importante da nossa economia. Movimento feito no MS. Acreditar na indústria local é gerar oportunidades e desenvolvimento para todos. Indústria forte, Estado forte. Oferecimento Suzano. Nós plantamos o futuro. Movimento feito no MS. Uma iniciativa. Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença.
Você já conhece o Sincard, o cartão de benefícios do servidor municipal que veio para fomentar o comércio local. Com o Sincard, os usuários têm diversos benefícios, sem taxas, sem mensalidades ou anuidades. Até 45 dias para pagar, compras parceladas sem juros e aceito em vários segmentos do comércio. Tudo isso para facilitar a vida do servidor municipal, gerando economia, agilidade e segurança. Sincard, tudo por você. Fale com a Sincard. Whats 998686278. Ei, qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Sete Farma. Comercial Mariano. Colégio Êxitos. Postos Nikkei e Paraty. DMS Fibra. Ener 3. Vidrobox. Suco Prats. Vive Empreendimentos. Casa dos Sonhos. Grupo RCN. Cartão Auxiliadores do Bem, o cartão de descontos do Hospital Auxiliadora para toda a família. Com ele você conta com a assistência de toda a estrutura do hospital. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações, UTI e parcerias em produtos e serviços. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo WhatsApp 99279-6422. Cartão Auxiliadores do Bem. Tem bastante café aí. Vai deixar? Bastante? Isso é só uns 3% do café, não é nada. Sabia que 3% do faturamento investidos em propaganda podem garantir o sucesso do seu negócio? Sério? Eu não imaginava. Exato. Não basta apenas ter o melhor produto ou serviço. É preciso investir em comunicação também. É só 3% que pode valer 100. Agora são 7 horas e 35 minutos, 7h35, Fernando Moraes, a gente fala agora da promoção Família é Tudo, porque são muitos prêmios, é mais uma promoção do Grupo RCN de Comunicação. Pois é, Ana Cristina, a promoção Família é Tudo é a promoção que abraça toda a sua família. Nós temos aí várias datas do ano para comemorar. Dia dos pais, dia das mães, dia dos namorados. Muitas datas e para todas elas a gente tem mimos especiais que vão fazer a diferença na sua vida e na vida da sua família também. Ana, uma peça publicitária antes de voltarmos aqui do intervalo comercial falava contigo aqui nos bastidores a respeito dessa bela peça publicitária, né? Onde diz que 3% do seu faturamento pode ser responsável por dar um incremento de vendas, um incremento de negócios aí na sua empresa. Aí você fala, mas Fernando, eu não estou preparado, não estou preparada para essas datas comemorativas. Não tem problema não. A gente está aqui à sua disposição para isso, com um combo de datas especiais, com um combo de soluções especiais para poder te ajudar nesse momento. Aí você foca no quê? No que você melhor sabe fazer, que é cuidar da sua vitrine, que é cuidar do seu atendimento, que é colocar um preço bacana, comprar bem, para poder vender bem também. Então, você se preocupa apenas com o seu negócio e a gente se preocupa em colocar promoções especiais e realizar esse sorteio, Zana, para você, que é o nosso querido parceiro aqui de Três Lagoas, que não deixa a peteca cair, que faz a nossa roda da economia continuar girando. Então, participe da promoção Família é Tudo, você ouvinte, compre nas empresas parceiras. Você empresário, entre em contato com o nosso departamento comercial através do 3509-7500, fale com um de nossos consultores e faça um bom negócio. Família é Tudo, mais uma promoção do Grupo RCN, porque juntos a gente faz a diferença.
Exatamente. E para você concorrer a esses prêmios é facinho. Basta você mandar a palavra tudo para o WhatsApp 3509-7500, 3509-7500. Facinho, escreve lá tudo, manda para o nosso WhatsApp. Automaticamente você já está concorrendo a esses prêmios em todos os programas, viu, gente? Da Cultura, da Band, da TVC. Então é facinho para você participar dessas promoções. Basta você mandar a palavra tudo, se cadastra lá e aí você vai estar concorrendo a muitos prêmios. 7h38 agora, 7h38, a gente fala sobre saúde, agora saúde bucal, porque as secretarias de educação e saúde, gente, estão promovendo a saúde bucal com arte em todas as escolas municipais aqui de Três Lagoas. Acompanhe a reportagem do Israel Espíndola. Este aí sentado na cadeira do dentista é o Heitor Pereira da Rocha, de 6 anos. Ele está finalizando o tratamento de canal. Aluno da Escola Municipal Elaine de Sá, no bairro Novo Oeste. O diferencial deste atendimento é que o Heitor não precisou ir até uma unidade de saúde. O dentista foi ao encontro dele, no programa de saúde bucal da Prefeitura de Três Lagoas. O trailer permaneceu na escola por 30 dias, levando a educação e o tratamento da saúde bucal, como explica o dentista Matheus Souza Azevedo. Na primeira semana do trailer, nós vamos em sala, né, em um grupo específico de idade, geralmente aos 6 anos de idade. Olhamos, né, cada criança, uma por uma, com um diagnóstico criterioso, e aquelas que necessitam de algum tipo de tratamento, seja ele qual for, nós trazemos aqui para o trailer, executamos o tratamento, e aqueles tratamentos que não é possível terminar, nós encaminhamos para a unidade de saúde mais próxima para poder finalizar esse tratamento na criança. Além de levar a saúde bucal para as crianças, os dentistas também ensinam os cuidados de uma forma diferente. O trailer odontológico tem sido palco de atividades lúdicas que visam não apenas tratar, mas também educar de forma divertida. O trailer odontológico vai até as escolas municipais e fazem uma triagem com todas as crianças. Depois disso, é enviado para os pais a autorização. Mas a prioridade são crianças de 4 a 6 anos. O trailer odontológico é um consultório completo e itinerante. Nele, os dentistas podem realizar todos os tratamentos. A estratégia adotada foca na implementação de um programa de saúde bucal nas escolas primárias, introduzindo conceitos de promoção e prevenção de maneira acessível e cativante. É itinerante, né? A gente tem todo tipo de material para poder executar. Em qualquer paciente, a gente enfatiza criança, mas se fosse adulto, fosse em qualquer outro tipo de idade, ele está preparado para receber. Tem esterilização, todo o material é bem cuidado, então tem todo um preparo, né, para a gente poder fazer o nosso trabalho aqui bem feito, né? De acordo com as informações repassadas pelos dentistas do projeto, de cada 10 crianças, 7 apresentam algum problema com saúde bucal. Na maioria, cárie. Por isso, a importância de se levar a educação bucal para dentro das escolas. A escola tem, sim, responsabilidade em relação a essa questão sobre saúde, sobre também responsabilidade com as crianças. Então, o professor, ele tem, sim, esse olhar atento às nossas crianças. E, principalmente, contar com o apoio dos pais, como explica o dentista Matheus. Hoje a gente fala, né, que é muito em alfabetização e saúde bucal. E muitos pais, né, não só aqui, mas num contexto geral, eles ainda não têm a real noção, né, da importância. A saúde, ela começa pela boca. Então, é importante sempre os pais estarem atentos às crianças. A criança não tem a capacidade cognitiva de ir lá comprar um doce, né? Então, geralmente o responsável, né, às vezes por sua comodidade, ele vai lá e dá o doce para a criança. Então, quando a gente começa a trabalhar com a criança nessa idade, ele tem o primeiro contato. E a criança, ela é uma propagadora do conhecimento. Então, tudo que ela aprende aqui, que a gente repassa, ela vai propagar esse ensinamento aos pais. Então, muitas vezes, os pais não sabem, né, que ele é o responsável, por às vezes, estar dando doce, né, dando a comida para a doença, vamos dizer assim. E por falar em propagar a informação, as atividades lúdicas com os ensinamentos fazem a diferença na vida dessas crianças. Lembra do Heitor no início da nossa reportagem? Veja o que ele aprendeu. Aprender a escovar os dentes. Cuidar do dente.
Porque senão o que acontece se não cuidar do dente? Vem as cáries. Que bom, né, gente? Que bacana esse projeto, esse trabalho, que continue assim, né? A gente sabe o quanto caro é um tratamento odontológico, e é muito bom ver essas crianças recebendo esse tratamento gratuito aí nas escolas, né? Nas unidades escolares aqui do nosso município. 7 horas e 43 minutos, 7h43, falando em educação, as inscrições para o Enem, gente, começam hoje, segunda-feira, dia 27 de maio. Podem se inscrever todos os estudantes do ensino médio e pessoas acima de 18 anos que querem ingressar no ensino superior. A prova já tem data marcada e deve ocorrer em novembro. A reportagem é do Emerson William. Milhares de estudantes do ensino médio, especialmente quem está no terceiro ano, já estão se preparando para ingressar no ensino superior. Como é o caso de João Vitor, estudante da Escola Estadual Bom Jesus, em Três Lagoas. A unidade está com um projeto voltado para os alunos que vão realizar o Enem no final do ano. Para ele, é um estímulo a mais para conquistar a tão sonhada vaga na faculdade. Eu acho muito legal isso da escola estar ofertando esse curso a mais. Eu acho que a gente vai, com certeza, conseguir passar para o ensino superior com essa ajuda da escola, tanto com a de casa, que muitas pessoas estudam em casa, tanto aqui na escola, com mais esse incentivo. O João já tem a certeza do que quer seguir. Quer cursar Direito na Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, a UFMS, em Três Lagoas, e se tornar delegado. Já a Vivian quer ir para fora e fazer Medicina na Universidade de São Paulo, a USP. Ela sabe que é um curso que exige bastante estudo, e por isso ela tem se preparado muito. Desde pequena, a família tem incentivado o caminho dos estudos. Meus tios, por parte de pai, eles sempre me empurraram para essa questão de me formar, de procurar entrar no curso de ensino superior, até porque na família do meu pai não tinha muita gente assim que formada. Tanto é que os primeiros da família do meu pai foram os meus primos, que se formaram. Da família da minha mãe também, não tem muita gente formada. Ah, então, sempre me incentivaram bastante. Começa nesta segunda-feira as inscrições para o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. A prova é a principal porta de acesso para o ensino superior público e privado do país. Os interessados devem fazer as inscrições na página do participante, enem.inep.gov.br. Para ter acesso, é necessário a conta gov.br. As inscrições vão até o dia 7 de junho. Quem solicitou a isenção no mês de abril e teve o pedido aprovado, não precisa pagar a taxa de inscrição. Demais estudantes precisam fazer o pagamento no valor de R$ 85. As datas das provas já estão marcadas e devem ocorrer nos dias 3 e 10 de novembro, conforme o edital. Em 2023, 2.405 alunos fizeram o exame em Três Lagoas. A prova é dividida em quatro áreas do conhecimento, como explica a professora Fabrícia Lunas, que coordena o projeto sobre o Enem na Escola Bom Jesus. Eles têm um tempo e um número de questões, são 180 questões, são questões objetivas. Além dessas questões, eles têm a redação. E as questões, as provas, elas são organizadas por área, né, de conhecimento. Então, tem ali ciências humanas, linguagens, matemática, ciência da natureza, e elas são divididas nesses dois dias, incluindo a redação. A professora também dá dicas de como se dedicar aos estudos sobre o exame. Então, de acordo com essas áreas, é importante que os alunos façam ali uma busca, um levantamento dos temas que mais caem, e aí eles podem ter acesso a essas provas dos anos anteriores. Tem várias plataformas digitais de estudo, tem também várias plataformas que indicam quais seriam esses conteúdos, forma de estudo, como montar um plano de estudo, ter um roteiro, ter uma disciplina. Então, além das aulas, né, em sala, na escola, eles precisam concomitantemente fazer essa organização, né, essa organização pessoal. E aí a gente tem, aí, além dessas preparações digitais, a gente tem também cursinhos, né, formas de estudar direcionado isso presencialmente. E na Escola Bom Jesus, os alunos do ensino médio já estão se debruçando sobre o Enem antecipadamente.
O projeto, que começou no ano passado, já conseguiu encaminhar 12 alunos para o ensino superior. O intensivo segue agora até o final do ano, dias antes da realização da prova. A gente faz aí um discurso com palestras, rodas de conversa, traz convidados externos de acesso ao ensino superior e foca nessa questão do Enem, porque ela é essa prova aí, multi, né, que vai dar ele essa oportunidade de acesso. E a gente tem aulões também, preparatórios por área, tem um aulão de redação que vai falar sobre as técnicas de redação, formas de produzir o texto, os possíveis temas que caem naquele respectivo ano. E esse projeto, né, a gente iniciou no ano passado, e no ano passado a gente conseguiu aí um resultado muito positivo, porque a gente não tinha muito um histórico e nenhuma rotina em relação a isso, né, a preparação do Enem. 7h48, então atenção, você que pretende fazer a prova do Enem, né, prestar o Enem, as inscrições começam hoje, segunda-feira, dia 27. 7h49, a gente fala sobre saúde, gente, porque aqui em Mato Grosso do Sul, uma menina de 6 meses está entre as vítimas da gripe tipo A, conforme boletim divulgado neste domingo. A bebê morreu no último dia 15 de maio em Bataguaçu. A lista traz ainda outros 27 óbitos pela doença. Dos 27 óbitos, 6 foram confirmados para H1N1, 17 para H3N2 e 4 para influenza A não subtipado. O boletim deste domingo traz 5 novas vítimas. Além da menina de 6 meses, são 2 mulheres de 75 e 60 anos, ambas em Campo Grande, e 2 homens de 92 anos, um na capital e o outro residente em Ribas do Rio Pardo. Até o momento, o estado tem 2.946 casos de gripe notificados, sendo 326 para influenza A, 78 para H1N1, 177 HN3N2 e 71 não subtipados. Olha aí, gente, infelizmente muitos casos de gripe, né? Infelizmente, nesse final de semana, uma bebê de apenas 6 meses, né, foi incluída aí no boletim da Secretaria Estadual de Saúde, que também morreu por conta da gripe. Então, vacine-se, viu, gente? A vacina está aí. É importante as pessoas se imunizarem, principalmente agora, nesta época do ano, período de inverno, de frio, em que aumentam os problemas respiratórios. Vamos ao intervalinho e a gente já volta com mais notícias. Apoio. Estoque Materiais de Construção. Capitão Olinto Mancini, 3.565. Sicoob Metalcred. Faça mais que uma escolha financeira. Simcart. Tudo por você. Hospital Auxiliadora. 105 anos de cuidado com a vida. RCN Notícias. Das mães, dos pais, das crianças, dos namorados. Natal, nas datas mais importantes para sua família, o Grupo RCN vai dar presentes especiais para quem é tudo para você. Compre nas empresas participantes, preencha o cupom virtual e concorra. Próximo sorteio é para o Dia dos Namorados e você pode ganhar dia 11 de junho uma viagem para o casal curtir 5 noites em Campos do Jordão e ainda um par de alianças, além de muitos prêmios durante toda a programação. Família é tudo. Mais uma promoção. Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. Está chegando um momento imperdível para empreendedores de Três Lagoas. Após o sucesso do nosso último evento, estamos de volta com mais um Café com Negócios. Dia 7 de junho, às 7 horas, no Papilon Buffet Centro. Ingressos disponíveis na Influx Escola de Idiomas. Não perca a oportunidade de expandir sua rede de contatos, trocar experiências e fortalecer parcerias estratégicas. Vagas limitadas, com apoio de Ener 3, JVN Aço, Sebrae e Grandes Lagos. Apresentação Influx Escola de Idiomas e Grupo RCN. Realização Márcio Viegas. Conheça o recibo de depósito cooperativo do Sicoob Metalcred. Investimento com oportunidade única para quem busca segurança e rentabilidade, onde você pode ter retornos de até 115% do CDI. Investindo no RDC, além de ver o seu dinheiro render mais, você também participa da promoção Casa dos Sonhos, concorrendo a uma casa mobiliada. Entre em contato pelo 3521-0789 ou visite a agência na rua Doutor Munir Tomé, 764.
Para saber mais, Sicoob Metalcred é mais que uma escolha financeira. Ei, qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra a chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Casa das Cores. Rede de Postos Sete Mares. Instituto Visão Solidária. Casas Alea. Morena Mulher. Sicoob Metalcred. Leituga Saúde. Loteamento AT. Casa dos Sonhos. Grupo RCN. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque, você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente! A indústria de Mato Grosso do Sul é resiliente e se mantém cada vez mais firme a cada ano que passa, garantindo a renda de milhões de famílias sul-mato-grossenses. No dia 25 de maio, comemoramos o Dia da Indústria e o movimento feito no MS visa promover e fortalecer esse setor tão importante da nossa economia. Movimento feito no MS. Acreditar na indústria local é gerar oportunidades e desenvolvimento para todos. Indústria forte, Estado forte. Oferecimento Suzano. Nós plantamos o futuro. Movimento feito no MS. Uma iniciativa. Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. Tem bastante café aí. Vai deixar? Bastante? Isso é só uns 3% do café, não é nada. Sabia que 3% do faturamento investidos em propaganda podem garantir o sucesso do seu negócio? Sério? Eu não imaginava. Exato. Não basta apenas ter o melhor produto ou serviço. É preciso investir em comunicação também. É só 3% que pode valer 100. RCN Notícias. Agora são 7h56, 7h56, e na última quinta e sexta-feira, gente, aconteceu uma Assembleia Geral do Sindicato dos Professores da UFMS. Eles discutiram sobre a questão da greve dos professores da UFMS, porque tanto os professores quanto os administrativos da UFMS estão em greve. O repórter Sidney Cardoso, ele tem mais informações pra gente, ele esteve na Universidade Federal aqui de Três Lagoas para saber como que anda esse trabalho aí dos professores e também dos servidores administrativos em relação às pautas de reivindicação sobre a greve. Vamos acompanhar, Sidney. Pois é, os professores da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, a UFMS, seguem em greve, inclusive aqui em Três Lagoas. Estou aqui com a diretora do Sindicato dos Professores, que vai explicar um pouco mais como está o andamento da greve. Professora Kaeli, qual é a proposta que foi rejeitada pelo governo e por que ela foi rejeitada? Bem, são várias questões nessa proposta, mas para sintetizar o maior problema que nós assim, julgamos como crucial é o 0% de aumento neste ano de 2024. Isso aí até nos impacta pela incapacidade do governo de fornecer algum reajuste durante todo o ano de 2024. Isso aí realmente foi a grande causa para que a gente decidisse a manutenção da greve. Claro que existem outras questões, como os reajustes até o final do mandato do governo Lula, a questão também de todos os pedidos que nós, como sindicato, fizemos
para que houvesse um revogaço de várias decisões dos governos anteriores, resoluções, decretos, portarias, desde a época do governo Temer e também passando pelo governo Bolsonaro, que prejudicam demais as políticas de saúde, de educação e para a ciência no país. Mas a questão crucial foi o 0% de aumento em 2024. Até segunda-feira tem um veredito aí dessa situação? Sim, porque, na verdade, as decisões dos professores universitários, elas são muito democráticas. Então, elas passam por vários sindicatos que estão dentro do processo de greve, que representam instituições que entraram em greve, que não são todas, né? Não são todas as federais que estão em greve, mas a maioria está. Então, até hoje, final do dia, a gente tem uma devolutiva do Sindicato Nacional, que é o ANDES, de quantos professores, de quais universidades aceitaram a proposta do governo ou rejeitaram a proposta do governo. Mas, assim, pelo que temos tido já de balanço prévio, praticamente todas as instituições que entraram na greve ainda permanecerão na greve, porque não aceitam esse reajuste zero em 2024. Desde quando vocês estão em greve, quais as principais reivindicações? Nós, o FMS, entramos no dia 1º de maio, né, foi o marco pelo Dia dos Trabalhadores e das Trabalhadoras, mas existem instituições que estão em greve já 15 dias antes de nós, e os técnicos, inclusive os técnicos da nossa universidade, já estão em greve desde abril, então já estão também num processo muito mais longo do que o nosso. Quantos alunos estão sem aulas aí? Isso pode prejudicar também o ano letivo? A gente tem em torno de 60% a 65% de adesão, né, em toda a universidade, então não teria agora como te dar um valor numérico de quantos alunos estão sem aula. Considerando que a gente parou muito, basicamente, a graduação e alguns serviços essenciais continuam, muitas atividades da pós-graduação continuam. Eu não usaria o termo prejudicar os alunos, né, porque quando a gente assume a responsabilidade de fazer algo tão grandioso como uma greve nacional, a gente pensa que isso é um ônus, porém tem um bônus, né, que é um bônus coletivo, que é um bônus maior, que é de retorno para todas as instituições do ponto de vista para a posteridade, inclusive. Né? A gente está numa instituição que precisa de verba, que precisa de manutenção, que precisa de bolsa, que precisa de auxílio para os alunos que vêm do interior estarem aqui morando, se alimentando, que precisam de políticas de assistência dentro da universidade. Então, quando a gente faz uma greve, a gente não está querendo só o nosso benefício de melhores salários para o nosso bolso. A gente está pedindo algo para todo mundo, né? Para políticas de educação. Por exemplo, a questão de enquadramento de todos os servidores num programa de adequação de salários para todo mundo, que seja mais equitativo, que seja mais igualitário. Então, não há um prejuízo, assim, na medida que a gente garante que os estudantes, principalmente de cursos que têm licenciatura, que têm estágios supervisionados fora, como os de letras, né, de biologia, os alunos da área de saúde que têm internato, que também têm estágio supervisionado, esses alunos têm a garantia do seu semestre letivo. Certo. Então, qual é a expectativa aí para os próximos passos da greve? Bem, terminamos a assembleia ontem. Hoje estamos o dia todo em reuniões, inclusive reuniões gerais. A expectativa é um dia de cada vez, né, esperar se o governo aceita uma nova rodada de negociação. Mas a gente tem uma expectativa muito importante para a UFMS, que é uma reunião do Conselho Universitário, que acontecerá semana que vem, que vai decidir se suspendemos ou não o calendário acadêmico. Então, isso é muito vital para os alunos, né? Tem alunos vindo para cá e assistindo poucas aulas. Então, a gente precisa dessa decisão, se o calendário acadêmico vai ser suspenso ou não, porque uma vez suspenso, até facilita o processo de greve, né? Porque quando voltarmos, vamos recuperar tudo de uma maneira mais uníssona. Mas isso a gente só vai poder saber e informar para a sociedade de Três Lagoas semana que vem. Certo, professor. Muito obrigado pelas informações. Até segunda-feira teremos novas informações sobre o andamento da greve da UFMS aqui em Três Lagoas. Volto com vocês ao estúdio.
Obrigada, Sidney, pela tua participação. Tá aí, a gente segue acompanhando, então, todo esse processo de greve aí na UFMS. Agora são 8h02, já estamos chegando ao final do RCN Notícias desta segunda-feira. Agradecendo pela tua audiência, muito obrigada pela tua participação. A gente volta amanhã às 6h30 em mais uma edição do RCN Notícias. Um excelente dia para você e uma ótima semana. RCN Notícias. Apoio. Estoque Materiais de Construção. Capitão Olinto Mancini, 3.565. Sicoob Metalcred. Faça mais que uma escolha financeira. Simcart. Tudo por você. Hospital Auxiliadora. 105 anos de cuidado com a vida. RCN.